direto aqui da clínica do Dr. Carlos Quirin. Nós vamos falar sobre lipoaspiração. Dr. Carlos, é muito comum a pessoa fazer uma lipo e achar que com a lipo ela está protegida e não vai ter as gordurinhas nunca mais. O cliente tem que ajudar quando faz uma lipo, não é? Quando a gente vai avaliar um paciente que quer fazer uma lipoaspiração, tem fatores que são importantes. Sim. A gente tem que ver. Eu sempre faço a pergunta: teu peso está estável, tu está emagrecendo ou está engordando? Porque aí tu separa três tipos de paciente. Aquele paciente que está emagrecendo, muitas vezes, eu digo para o paciente, olha, vamos esperar, tu está emagrecendo. Vamos ver até onde tu vai conseguir emagrecer e manter o teu peso. Sim. Porque eventualmente alguma zona que a pessoa está querendo aspirar, dali a 2, 3 meses nem vai precisar. Tá? Ou vai sobrar pouquinho, então a gente vai transformar uma lipo que ia ser uma lipo média numa lipo pequena. Vale a pena. Então se o paciente está se cuidando, começou a cuidar da alimentação, está fazendo exercício, está num processo assim, por um rearranjo da vida, está conseguindo emagrecer, a gente vai esperar até a pessoa atingir o peso estável. Então, o peso que ela vai conseguir manter. Esse é um tipo de situação. Agora, e muitas vezes sobra um pouquinho. De regime para ir lá tirar e como se fosse um regime, não é esse o objetivo. Não. Principalmente em pessoas que estão engordando. Claro. A pessoa que está com peso estável é o momento de se fazer ali. Um peso estável razoavelmente adequado. Tá? A gente vai lá, avalia o corpo. Se a pessoa tiver num estável muito alto, a gente vai pedir para emagrecer. Tá. Aí a lipo não está indicada. Tá? Se é um estável, a pessoa não está magra, mas também não está muito obesa, e ela quer tirar alguma gordura localizada, ótimo. Tá? A gente diz, olha, vai se tirar o conjunto, né, de regiões onde tem uma gordura localizada e vai ter o resultado da lipo. Claro. Normalmente a gente faz um paciente com peso estável. Tá? O problema é aquela paciente que está engordando. Tá? Ano após ano, ela está com aumento de peso e ela resolve fazer uma lipo. A gente vai acabar fazendo a lipo. Tu vai ter um grau de resultado e o fator que está levando essa paciente a engordar não foi removido. Tá? Então, assim, o que vai acontecer? No ano seguinte, ela vai continuar esse processo, essa curva de ganho de peso, e vai prejudicar o resultado e ela vai continuar engordando. Tá? Então, assim, a gente lida muito com esse tipo de situação. A gente tenta mostrar ao paciente que ela tem, no mínimo, estabilizar o peso dela. Tá? Não é que a pessoa que esteja um pouquinho acima do peso não pode fazer lipo. São os pacientes que a gente mais faz lipo. Tá? Mas ela precisa, no mínimo, estancar esse processo de ganho de peso, porque senão ela vai entrar numa curvatura de ganhar peso, aspira a gordura localizada, ganha mais peso, vai querer aspirar de novo. Esteticamente não vai ficar legal, porque ela vai começar a acumular muita gordura em outras regiões. Tá? Então, às vezes, no geral, na harmonia estética corporal dela vai ficar estranho. A pessoa, às vezes, só com a barriga sequinha e com o braço grande, papada grande, coxa grande, essa paciente praticamente nunca vai estar satisfeita. Então, aquelas pacientes ficam repetindo lipos assim, tem que ter um pouquinho de cuidado com isso. Tá? Então, isso aí tem que ser muito bem avaliado. O ideal é que a pessoa esteja com um peso adequado, não precisa ser peso ultra ideal, mas assim, que ela não esteja num processo de ganho de peso indefinido. Claro. Porque senão assim ela vai jogar fora o resultado da lipo. Então, a gente tem que ver cada caso. Tem pacientes que têm um pouco mais de dificuldade de segurar o peso, a gente diz, olha, a lipo vai te dar esse tipo de resultado. Às vezes na cabeça da paciente ela está buscando um resultado e se ela continuar ganhando peso ela não vai ter. Tá? Porque é muito comum as pessoas aspirarem, tirar toda a gordura localizada. Claro. Mas as pessoas têm que lembrar que, por exemplo, no abdômen, que é uma região muito feita a lipoaspiração, existe a gordura visceral, que é aquela gordura que está dentro do abdômen, que é aquela gordura que a lipo não tira. Então a pessoa vai ficar sem nem um pneuzinho do lado de fora e com a sensação de ter estômago, de ter barriga, porque aquela gordura visceral fica muito feia. Aquela gordura visceral continua aumentando. Tá? Então, nesses casos, se a paciente fez lipo, quer fazer uma nova lipo, a gente nota que, por exemplo, aquela gordura não é mais uma gordura, entre aspas, aspirável, a gente manda o paciente perder peso, não tem jeito. Tá? Então é muito comum. E cada caso é um caso. Cada caso é um caso. Não dá para fazer o que a amiga fez,
ir atrás e querer igual, não é? Aqui na clínica a gente trabalha com endocrinologista que a gente trabalha em equipe, tá? Tem casos onde nitidamente o maior benefício para aquela paciente vai ser uma reeducação alimentar, um recondicionamento físico, não é ali que vai dar o melhor resultado. Claro. Em algumas situações não, às vezes a pessoa ela está satisfeita com o corpo, ela está incomodada com um pneuzinho, com uma gordurinha embaixo do umbigo ou com falta de cintura, e aí a lipoaspiração entra e vai deixar ela bem. Às vezes ela está um pouquinho acima do peso, mas não está engordando. Sim, até porque as gorduras ela ficam em lugares... Ela está bem, está fazendo ginástica e tal, mas assim, não conseguiu chegar ao peso ideal. Mas ela está com algumas gordurinhas incomodando, e esse paciente vai se beneficiar muito com uma lipoaspiração. Desde que ela saiba que se ela voltar a ganhar peso, pode ser que o resultado já não fique tão bom. Às vezes a pessoa é até magra, mas ela, a gente, quando chega na meia-idade, tu engorda nos lugares errados, não é? Tu deposita gorduras nos lugares errados. Às vezes, é muito comum também, a pessoa acumula gorduras em locais que diz, mas esse lugar eu não consigo tirar na academia, tá? Tem que ter de tudo, não sai. Ou a pessoa está num peso estável há bastante tempo e aquela gordurinha está ali. Se eu não fizer alguma coisa, ela não vai sair. A lipoaspiração ela é muito indicada para a gente tirar regiões de gordura localizada. Né? A gordura já diz, a gordura localizada em algum local específico. Se é um fenômeno de aumento de peso que está continuadamente acontecendo, aí a gente tem que tentar estancar esse fator. Claro. Aí entra os colegas da endocrinologia para assim, ver o que está acontecendo. Exatamente. Né? Não existe milagre assim, em termos de peso, lipoaspiração, medidas. A coisa tem que estar dentro do mundo, de um contexto de estabilidade, para a gente ter um resultado estável que vá durar. É isso aí. Semana que vem, mais Dr. Carlos Quirin para vocês.